Dom João VI nasceu em 13 de maio de 1767, cognominado O Clemente. Foi rei do Reino Unido, de Portugal, Brasil e Algarves de 1816 a 1822. De 1822 em diante, foi rei de Portugal e Algarves até a sua morte em 1826. Pelo Tratado do Rio de Janeiro de 1825, que reconhecia a independência do Brasil de Portugal, também foi o imperador titular do Brasil, embora tenha sido seu filho Dom Pedro o imperador do Brasil de fato. Um dos últimos representantes do absolutismo, Dom João VI viveu num período tumultuado, e o seu reinado nunca conheceu paz duradoura. Ora era a situação portuguesa ou europeia degenerada, ora era a brasileira. Ele não esperava vir a ser rei, só tendo ascendido à posição de herdeiro da coroa pela morte do seu irmão mais velho, Dom José. Dom João assumiu a regência quando sua mãe, a rainha Dona Maria I de Portugal, foi declarada mentalmente incapaz. Ele teve de lidar com a constante ingerência nos assuntos do reino de nações mais poderosas, notadamente a Espanha, França e Inglaterra, e foi obrigado a fugir de Portugal quando as tropas napoleônicas invadiram o país. No Brasil, enfrentou revoltas e até tentativas de golpes organizadas por sua mulher. Até hoje, ele é um dos personagens mais caricatos da história luso-brasileira, sendo acusado de indolência, falta de tino político, covardia e constante indecisão, e tendo a sua pessoa retratada como grotesca, uma imagem que, segundo a historiografia mais recente, é em sua maior parte injusta. Dom João, o sexto de seu nome, nasceu em 13 de maio de 1767, quando reinava então seu avô, Dom José. Ele passou a sua infância sob a última década desse reinado. Tinha precisamente 10 anos quando seu avô faleceu e a mãe ascendeu ao trono, sendo a primeira mulher a reinar em Portugal. Até os 18 anos, ele teve uma existência discreta, a infância reservada a um filho segundo e infante. Mas o casamento em primeiro lugar e depois a súbita necessidade de assumir novas responsabilidades, como sucessor direto à coroa e regente de fato, transformaram a sua vida. Na verdade, ele tornou-se inesperadamente o herdeiro da coroa, dada a prematura morte de seu irmão Dom José. Quando Dom João nasceu, vigorava o predomínio político do incontestado primeiro-ministro de Dom José, Sebastião José Carvalho e Melo, conde de Oeiras e depois Marquês de Pombal. Pombal tinha toda a liberdade com Dom José, porém, com a ascensão de Dona Maria, as coisas mudaram. Aos 10 anos de idade, Dom João participou do ato de aclamação de sua mãe como rainha. A mudança de orientação política após a morte do rei Dom José e o banimento de Pombal originaram a expressão característica de viradeira para descrever o reinado de Dona Maria. Os admiradores de Pombal viram o reinado seguinte como a destruição da obra do Marquês. Seus opositores consideravam-no o fim de uma era de opressão e violência despótica. Em qualquer caso, com o reinado de Dona Maria abria-se uma nova época política, onde a nobreza histórica voltou a receber seus privilégios. Não se tem muitos relatos sobre a educação do príncipe regente. A imagem que ficou da formação do príncipe nas obras tradicionais e anedóticas sobre a sua vida é negativa. Por exemplo, tem-se a ideia de que Dom João nunca cuidara de cultivar o espírito. Ele recebeu pelo menos uma instrução elementar de leitura e de escrita do português e a aprendizagem da língua francesa. Os resultados da formação do príncipe Dom João são necessariamente difíceis de avaliar. Aprender o suficiente para acompanhar os assuntos de governo, embora suas anotações pessoais não pareçam indicar uma relação fácil e frequente com a escrita. Ele não procurou o convívio dos homens intelectualmente mais destacados do seu tempo e não manifestou grande interesse pelo incentivo às artes, com a exceção da música, a única na tradição da família em que tinha verdadeiro gosto. Mas a adolescência de Dom João seria interrompida por uma questão de Estado. Há tempos a coroa portuguesa sofria com a falta de herdeiros, e casar os príncipes era algo urgente. Tinha-se o medo de que na falta de herdeiros, a coroa poderia ser novamente herdada por um príncipe ou princesa espanhola, ocasionando uma nova união ibérica. Por sua vez, a Espanha temia invasões estrangeiras e revoltas na América, e via Portugal como um forte aliado. Dessa forma, Dom João e a infanta Mariana Vitória se casaram respectivamente com a neta e o filho do rei da Espanha, Dona Carlota Joaquina e o infante Dom Gabriel. O casamento por procuração foi firmado em 1785. Em Lisboa, o casamento de Dom João com Carlota Joaquina não seria visto com bons olhos,
pelo menos por uma parte da coroa. Na época do casamento, Dona Carlota era apenas uma criança de 10 anos. Dom João, que tinha 18 anos, mostrava-se a princípio compreensível em relação à idade da jovem esposa que a diplomacia lhe encontrara. Após a cerimônia de casamento, os noivos tiveram que ir para o quarto consumar o casamento. Dom João recolheu-se ao aposento nupcial, doidinho à espera da esposa. Porém, Dona Carlota Joaquina, menina de 10 anos, ignorando o protocolo e rebelde às conveniências, não aceitou o jogo e, logo na primeira investida de Dom João, aplicou uma violenta dentada na orelha do marido e, em seguida aos gritos, meteu o castiçal de prata na testa de Dom João, abrindo-lhe uma brecha. Vendo-o ensanguentado, a menina assustada fugiu do quarto, ainda em trajes de dormir. A menina passou a dormir em um quarto só e se recusava a receber visitas do príncipe consorte até que ela completasse os 14 anos. Isso foi até acordado entre as casas da Espanha e Portugal, dois dias depois da trágica noite nupcial. Dona Carlota não tinha um temperamento dócil, se mostrava desobediente e inquieta, exigindo por vezes a intervenção da própria rainha Dona Maria, com quem vivia e a quem desde sempre agradara. Dom João, por seu lado, afligia-se, não vendo o dia em que aquela menina havia de se tornar sua verdadeira mulher, e declarava à irmã a sua ansiedade. Cá há de chegar o tempo em que eu hei de brincar com a infanta. Para consumar o seu matrimônio, o príncipe teve de aguardar até 5 de abril de 1790. 5 anos depois do casamento, a princesa passava finalmente a dividir a cama com o marido. E, em 1793, nascia a primeira dos 9 filhos do casal, Maria Teresa. Esse nascimento afastava o risco de esterilidade dos príncipes, salvava a coroa e a emancipava da obsessiva procura de sucessão. Ao contrário de Dom João, Dom José era o herdeiro e teve toda uma educação para tal. Além disso, as viúvas do Marquês de Pombal esperavam que ele fosse menos absolutista que sua mãe. Já a imagem de Dom João contrastava de forma muito acentuada com a de seu irmão. Mas Dom João faleceu, vítima da varíola. Com a sua súbita morte, acentuava-se a preocupação em torno da perpetuação dinástica, que não se encontrava segura, pois o herdeiro falecera sem deixar descendência. A perturbação pela morte do príncipe Dom José veio juntar-se à enfermidade do próprio Dom João, que adoeceu gravemente em 1789, pouco depois do falecimento do irmão. Em suma, a família real vivia uma época de pouca sorte. Com a morte de Dom Pedro III em 1787, do seu filho mais velho em 1788, e com a manifestação logo no ano seguinte da vacilante saúde do filho mais novo. Para piorar a situação, ocorriam na França os acontecimentos que ficaram conhecidos na história como a Revolução Francesa, sequência de modificações políticas e sociais sem precedentes, e que convencionalmente foi escolhida com fundamento como a demarcação da passagem para uma nova era da história europeia, e neste caso pode-se dizer também da história mundial. A princípio, Dona Maria e membros da nobreza se interessaram pelos acontecimentos na França. Porém, essa primeira impressão modifica-se rapidamente com a radicalização da Revolução. A Europa em que Dom João assumiu o trono era uma Europa que se modificava pelo impacto da Revolução Francesa. É incontestável que o mundo que ele herdara era bem diferente daquele que ele nascera e fora criado. A situação da Casa Real Portuguesa agravou-se em 1792 com os sinais de loucura da rainha, que acabariam por impor a verificação pública da sua incapacidade e da necessidade de ser substituída nas tarefas do governo. A 10 de fevereiro de 1792, publicava-se a declaração do príncipe de que resolvera assistir e prover ao despacho em nome da rainha e assinar por ela. Com o curso dos acontecimentos, as mudanças políticas na França tornaram-se modificações do tipo político-diplomática na escala europeia. A tradicional neutralidade permaneceu como orientação fundamental da diplomacia do governo da rainha de Portugal, quando se perfilou um primeiro conflito com a França em convulsão. Mas Portugal decidiu colaborar com a Espanha na campanha do Rossilhão de 1793, uma região na fronteira com a França. Essa operação foi bastante criticada, já que as coroas ibéricas levaram vareio, e Portugal recebeu uma retaliação dos corsários franceses. A derrota ainda fez com que a Espanha se tornasse aliada da França, que por sua vez era inimiga da Inglaterra, que por sua vez era aliada de Portugal. Assim, Portugal ficava isolado,
já que estava fora de cogitação seguir o rumo do país vizinho. A aproximação entre a França e a Espanha reforçou-se em 1796 com a celebração do Tratado de Santo Ildefonso. Assim, a partir de agosto de 1796, o Reino de Portugal vivenciou um estado de alerta permanente, já que passava a ser um palco possível para o conflito entre a Aliança Franco-Espanhola e a Inglaterra. O Reino de Portugal não tinha capacidade própria de revidar um ataque de qualquer uma das três nações. Por isso, a neutralidade era a posição natural da diplomacia portuguesa nos conflitos entre as potências europeias. A proteção inglesa garantia a circulação dos navios portugueses no Atlântico e, desse modo, a ligação entre Portugal e Brasil. E, ao mesmo tempo, se oporia a uma unificação política peninsular. O grande risco para a coroa portuguesa era uma situação em que a Grã-Bretanha impusesse a ocupação do Brasil e das demais colônias portuguesas na África e na Ásia, a pretexto de salvaguardá-los para que não fossem ocupados pelos seus inimigos. Nessas circunstâncias, a diplomacia portuguesa orientou-se no sentido de obtenção de um compromisso do reconhecimento da neutralidade e, consequentemente, de paz com a França, sem que isso implicasse um rompimento do alinhamento tradicional com a Grã-Bretanha. Desde então, a diplomacia tentou ganhar tempo e adiar a definição de uma posição. A situação da regência foi invariavelmente uma situação de fragilidade da monarquia, ainda mais nesse cenário caótico de política internacional. No ano de 1799, Dom João formalizou a condição de regente, passando a firmar príncipe regente e pondo fim à ficção da assinatura rainha nos textos emanados da coroa. Havia muito que se deixara de lado a hipótese de Dona Maria sair do estado de demência, e Dom João, sendo o incontestável herdeiro da coroa, era naturalmente o regente enquanto permanecesse viva a rainha. A sobrevivência política do estado dependia da preservação da neutralidade. Do ponto de vista militar, a possibilidade de uma defesa com êxito, tanto no quadro europeu como no das colônias, não era sequer considerada. Só que no ano de 1801, a monarquia portuguesa foi forçada a mudar de posição no quadro europeu. Importa realçar que a partida para o Brasil podia ser entendida como um projeto de continuidade e mesmo de engrandecimento dos domínios da Casa Bragança, que seguiria reinando, mas fora da Europa, e não de mera fuga dos inimigos. Foram pouco agradáveis para Dom João os últimos anos antes da partida para o Brasil. Os anos de 1803 a 1805, a regência sofreu a oposição de elementos de primeira nobreza, e o príncipe viu-se forçado, perante a crescente pressão da França como potência hegemônica na escala do continente europeu, a uma modificação da orientação diplomática, expressa na negociação com o governo de Paris de um tratado de neutralidade que incluiu a previsão do pagamento de uma pesada contribuição financeira. No final do ano de 1805, irrompeu de novo um clima de crise, alimentado pelos rumores quanto à degradação do estado de saúde do príncipe, ambiente que proporcionava a intriga e a conspiração. Um grupo de fidalgos preparou a possibilidade de afastamento de Dom João e contou para tal com a colaboração, se não com a inspiração, de Carlota Joaquina. Em outubro de 1805, Dom João foi caçar em Samora Correia, onde se demorou um mês, até chegar o tempo de chuvas. Esse lugar, pestilento naquela estação, fez adoecer muitos criados, e Dom João, passada 3 semanas, ficou também doente de uma moléstia nervosa, que se explicava por convulsões errantes nos intestinos, nas faces e em abatimentos. Contudo, a enfermidade de Dom João levou a nobreza a uma tentativa de golpe. Tudo estava combinado para o dia 25 de abril de 1806, data do aniversário de Carlota Joaquina. No momento do beijamão à princesa, os conspiradores colocariam a mão no peito, assinalando a sua adesão ao golpe. Partia-se do princípio de que, em razão do afastamento entre Dom João e sua mulher e da enfermidade que o acometia, o príncipe não estaria presente. Porém, o esquema foi descoberto a tempo. As informações prestadas por uma das aias da princesa permitiram prevenir o golpe. Após isso, Dom João e Carlota Joaquina romperam definitivamente. A partir da descoberta da chamada conspiração do alfeite, Dona Carlota passou a ficar sob maior vigilância, mantida à margem dos negócios do governo e afastada até do próprio príncipe. A partir de 1806,
O desenvolvimento da guerra na Europa criou profundas dificuldades à estratégia portuguesa de preservar a todo custo uma posição de neutralidade perante os principais beligerantes, a França e a Inglaterra. O rumo dos acontecimentos obrigaria o príncipe Dom João a tomar, num curto intervalo de tempo, decisões dolorosas e da maior importância para si, para a família real e para o futuro de Portugal e dos seus domínios. Em 21 de outubro de 1805, ocorreu a Batalha de Trafalgar. Depois dela, a armada britânica passou a dominar os mares de forma suprema. Para a França, reforçava-se a necessidade de desenvolver uma estratégia continental que impedisse o acesso da marinha mercante inglesa aos portos e mercados europeus, e defendesse também o continente da hegemonia marítima inglesa. Fosse como fosse, a subordinação de Portugal era indispensável para os franceses. A partir do final de 1804, porém, Napoleão tomou a resolução de colocar em outro patamar a pressão sobre Portugal e de forçar o príncipe regente a aceitar uma aliança com a França e a tomar as medidas necessárias para retirar o país definitivamente da órbita da Inglaterra. Napoleão enviou um dos seus mais leais soldados para intimidar a coroa portuguesa. Partiu então Junot em direção a Lisboa em 1805. Em 29 de março, saía de Madrid, onde fora prontamente recebido pela família real e onde obtivera todas as garantias e empenho da Espanha no plano para obrigar Portugal a ceder às exigências da França. Menos de um mês depois, em 23 de abril, apresentava as cartas de credenciamento ao príncipe regente, iniciando formalmente as suas funções como embaixador. O peso do comércio com a Inglaterra e dos interesses que lhe estavam associados e a importância das relações com os domínios que os portugueses receavam perder caso hostilizassem a Grã-Bretanha, tornavam impossível o cumprimento das exigências francesas. Qualquer golpe de força contra Portugal tinha, portanto, de contar com os recursos e as tropas da Espanha, o que não era de fácil preparação. Enquanto isso, ocorreu a Batalha de Austerlitz, onde os franceses saíram vitoriosos e impuseram a paz de Presburgo, em dezembro de 1805. Esse acordo permitiu ao imperador dos franceses lançar novamente o seu olhar sobre a situação de Portugal. Logo surgiu rumores de uma iminente invasão francesa. Por sua vez, a Inglaterra tinha a intenção de garantir à corte portuguesa o apoio total da Grã-Bretanha, no caso de se decidir pela adoção de todas as providências necessárias a uma efetiva defesa do território, ante uma eventual invasão pelas tropas franco-espanholas. O embaixador inglês ficou a cargo de convencer o príncipe regente de refugiar em seus domínios na América, onde poderia esperar por uma condição melhor para restabelecer a integridade dos seus territórios. Finalmente, se nenhuma dessas soluções fosse aceita, a missão tinha mandato para impedir que a França se apoderasse da frota portuguesa, devendo tanto propor a sua compra ou a sua entrega e podendo mesmo, em caso de recusa, recorrer à força. De resto, na falta de uma adesão voluntária do governo de Portugal às propostas britânicas, que este deveria ser advertido de qualquer cessão à França, significaria a perda do Brasil. A missão do embaixador britânico trazia, assim, pela primeira vez, uma promessa de apoio militar, caso Portugal se dispusesse a romper a neutralidade que pretendera a todo custo preservar. Napoleão ocupava Berlim e decretava o bloqueio continental. Porém, a vitória de Napoleão no continente não era tão completa como sua derrota no mar. Assim, por decreto promulgado em Berlim em 21 de novembro de 1806, o imperador dos franceses declarava o bloqueio continental, interditando toda a correspondência ou comércio com as ilhas britânicas. Nos termos do decreto, nenhum navio que partisse da Inglaterra ou dos seus domínios seria admitido no continente, de onde todos os produtos com idêntica proveniência seriam também banidos. O decreto de Berlim foi logo comunicado aos reinos aliados ou sob domínio da França, entre eles a Espanha, mas a imposição do seu cumprimento ocorreu em primeiro lugar nas cidades hanseáticas, cujo comércio, no entendimento de Napoleão, servia essencialmente aos interesses britânicos. Resolvendo essa situação, Napoleão se voltou para os países ibéricos, o que representou para Portugal um terrível agravamento dos riscos de sua posição, revelando por inteiro a sua vulnerabilidade. Rapidamente, por isso, a França apresentou uma nova intimação a Portugal. Nos termos da Declaração Francesa, além do encerramento dos portos aos navios britânicos, seria necessário prender os súditos ingleses, confiscar-lhes os bens e declarar guerra à Grã-Bretanha até o final de agosto,
sob a ameaça de uma invasão por tropas francesas e espanholas. Após receber o ultimato em 12 de agosto de 1807, Dom João reuniu o Conselho de Estado, que lhe apresentou a proposta britânica de retirar a corte para o Brasil. Em todo caso, foram dadas as ordens para que se preparasse a frota, para a eventualidade de ser necessário transferir a família real para o Brasil. Um acontecimento mostrou para Portugal o que eventualmente lhe poderia acontecer caso ficasse do lado da França. Para evitar que a armada dinamarquesa fosse utilizada pelos franceses, os ingleses tomaram de assalto alguns navios, incendiaram outros e bombardearam o porto durante 3 dias. E nada impediria que os ingleses pudessem repetir o episódio. A princípio, pretendia-se enviar Dom Pedro para o Brasil, para proteger a principal colônia do domínio inglês. A ideia era só transferir a corte toda em último caso. A partida de Dom Pedro só não foi executada porque o príncipe regente nunca se resolveu a dar a ordem necessária, até que Dom João escreveu pessoalmente para Napoleão, definindo a data de 20 de outubro para a ruptura com a Inglaterra. Mas era só uma estratégia para ganhar tempo. Em outubro, uma convenção acordou para a transferência da família real para o Brasil, que deveria fazer-se acompanhar de toda a frota nacional, mercante ou de guerra. Ao mesmo tempo, Portugal devia assumir o compromisso de fazer um novo acordo de comércio e navegação logo que chegasse ao destino. Em contrapartida, a Inglaterra se comprometeu em proteger a retirada da família real e a não reconhecer nenhum soberano de Portugal que não fosse o herdeiro legítimo da dinastia Bragança. Dom João se decidiu de vez após o Tratado de Fontainebleau entre Espanha e França. De acordo com esse tratado, Portugal seria retalhado em 3 partes após a sua ocupação, e as colônias seriam divididas entre os 2 países. Além disso, Napoleão tinha uma ideia de oferecer Portugal a seu irmão Luciano. Em seguida, chegou a Lisboa as notícias de que as tropas de Junot estavam próximas da fronteira. Ao mesmo tempo em que, em 16 de novembro, a esquadra inglesa estava próxima do Tejo, transportando uma força de 7 mil homens preparadas para escoltar a família real portuguesa na viagem para o Brasil ou meter bomba na esquadra portuguesa e em sua capital. Em 19 de novembro, as tropas de Junot entravam em Portugal. As primeiras notícias sobre a aproximação dos franceses só chegaram a Lisboa no dia 22. Mas a corte só teria tido conhecimento formal do seu avanço no dia 24, quando Junot já se encontrava em Abrantes. Portugal não era a melhor e a mais essencial parte da monarquia. O projeto da criação de um grande império no Brasil e a defesa do reino a partir do Brasil são concepções que há tempos já eram levantadas pela nobreza portuguesa. Então, a passagem da corte portuguesa para o Brasil convertia-se em um projeto de expansão. No fatídico dia do embarque nas margens do Tejo, amontoavam-se caixotes com as riquezas, tanto públicas como privadas, que se pretendia poupar a captura pelo invasor. Na confusão, alguns bens ficaram para trás, mas houve tempo e espaço para acomodar na frota milhares de volumes da Real Biblioteca, papéis de Estado e até carruagens e arreios da Casa Real. Dom João estava profundamente comovido, mas não tinha jeito. Em 27 de novembro de 1807, começou o embarque. O embarque do príncipe Dom João e dos outros membros da Casa Real suscitou vários relatos diferentes. Ao regente seguiram-se outros membros da Casa Real, nomeadamente a rainha Dona Maria. Ante o alvoroço dos criados que transportavam as pressas para o navio, Dona Maria teria exigido que não corressem tanto. Caso contrário, pensariam que estava fugindo. A última a embarcar foi a princesa Dona Carlota Joaquina com os filhos. Dom João, Dona Maria, os filhos varões, Dom Pedro, Dom Miguel e Dom Pedro Carlos ficaram acomodados na nau Príncipe Real, o navio da Frota Régia com 84 canhões. Por seu lado, Dona Carlota Joaquina e as filhas Maria Tereza, Maria Isabel, Maria Assunção e Ana de Jesus Maria subiram a bordo de outro navio. As infantas Maria Francisca de Assis e Isabel Maria tiveram lugar na Rainha de Portugal. Pelos demais navios repartiram-se outros membros da família real. Era muita gente que queria seguir o príncipe ou apenas fugir das tropas francesas que já se encontravam às portas da cidade. Quanta gente efetivamente partiu, é difícil saber. Tanto mais que os números se acham envoltos em controvérsia. Mas estima-se que entre 10 mil a 15 mil pessoas partiram.
Já a posição portuguesa perante a pressão do exército francês em território nacional continuou a revestir-se de grande prudência. Era punida qualquer resistência ou manifestação de hostilidade às tropas francesas, ordenando mesmo que se guardasse a boa harmonia. Apesar da invasão, ainda se demoraria para assumir a ruptura com a França. O governo português, com essa estratégia, procurava proteger as possibilidades de uma negociação posterior com a França, a ser conduzida a partir do Rio de Janeiro. Por outro lado, esperava obter a garantia do auxílio da esquadra inglesa para a retirada da corte perante a invasão francesa. Essa indefinição só seria verdadeiramente resolvida alguns meses depois, pelo novo governo constituído no Rio de Janeiro. Logo na manhã seguinte do dia em que saíram os navios, entrava na cidade a vanguarda das tropas francesas, que ainda pôde vê-los afastando-se no horizonte. Junot vinha à frente de um regimento de 1000 granadeiros, que ofereciam ao povo assustado de Lisboa a pálida imagem dos gloriosos exércitos de Napoleão, os mesmos que haviam submetido a maior parte da Europa. De fato, estavam esgotados e esfarrapados pela marcha forçada sob o temporal. Famintos e descalços, os soldados de Junot podiam ser facilmente derrotados em uma batalha. Enquanto isso, em alto mar, em muitas das embarcações, devido à urgência do carregamento, em especial nos navios mercantes, mas também em alguns do que integravam a frota régia, a água e os mantimentos eram insuficientes para a travessia. A travessia cedo começou a enfrentar dificuldades. A bonança que possibilitara a partida durou pouco. Ao fim do dia, levantaram-se ventos contrários, que sopraram durante 2 dias com força inesperada, detendo o avanço da frota e espalhando medo entre os passageiros. Menos de 2 semanas mais tarde, a 9 de dezembro, na altura da Ilha da Madeira, o estado do mar voltou a modificar-se, ao mesmo tempo que descia um denso nevoeiro sobre a frota, tornando a navegação mais incerta. Os navios acabaram se separando. Os ventos e as tempestades tornavam a viagem muito desagradável para os passageiros, pouco habituados a navegar em pleno oceano, e por isso, facilmente assustados com a fúria das águas. A superlotação era a causa principal dessa incomodidade. A maioria dos passageiros, mesmo os mais ilustres, viajava e dormia amontoada nos tombadilhos. À medida que o tempo passava, começou a fazer-se sentir-se a escassez de água e mantimentos. Por outro lado, com centenas de pessoas a bordo de cada navio, as condições de higiene só podiam ser deploráveis. Algumas famílias de viajantes não levavam consigo mais do que a roupa que traziam no corpo. Nos casos de maior necessidade, os lençóis da Marinha Britânica foram usados como vestuário improvisado. Perante esta situação, não surpreende que no navio em que viajavam a princesa e a maioria de suas filhas se propagassem os piolhos, obrigando alguns passageiros ilustres à humilhação de rapar as cabeças. A viagem da corte portuguesa estendeu-se por 54 dias e, no dia 22 de janeiro de 1808, a embarcação de Dom João chegou a Salvador. Da antiga capital do Brasil, Dom João já tomou a primeira medida que mudaria o curso da história brasileira. Ele decretou a abertura dos portos às nações amigas, no dia 28 de janeiro. Depois de uma breve estadia em Salvador, Dom João foi para o Rio de Janeiro, chegando lá no dia 8 de março. As outras embarcações foram chegando nos dias seguintes. A chegada da corte ao Brasil inaugurou o período joanino, durante o qual Dom João esteve no Brasil. A abertura dos portos foi apenas a primeira de várias medidas tomadas pelo regente português e que mudaram radicalmente a história brasileira. Mas essa história contaremos em uma parte 2, já que esse vídeo ficou bem longo. Então comente aí se você está ansioso por essa segunda parte. Olá, eu sou o professor Danilo. Obrigado por assistir esse vídeo. Se você gostou, se inscreva no canal, deixe um like e compartilhe esse vídeo. Se você estiver pensando em ajudar o canal, você pode ajudar de 3 formas. Tornando-se um membro, clicando no botão Seja um Membro aqui embaixo desse vídeo, apoiando na nossa campanha no Apoia-se, clicando no link do comentário fixado. No mais, é isso. Até mais!